sou Luana Dalla Corte Rolim de Moura, tenho 24 anos, moro no Rio Grande do Sul, em Santo Ângelo. A minha história de vida é um livro aberto. Luana veio do Sul para mostrar que não ficou mesmo para trás. Ela acabou de se formar em fisioterapia. É a primeira fisioterapeuta com síndrome de Down formada no Brasil. Eu quero que vocês se inspirem em mim. Por quê? Porque vocês conseguem. Vocês conseguem abraçar o mundo de hoje. Porque vocês acreditem nas suas habilidades. Ela vai longe, porque ela está inquieta. Ela não quer parar, ela não sabe parar. Ela sempre está buscando. Segundo a Organização Mundial de Saúde, a cada 800 partos, uma criança nasce com síndrome de Down. No Brasil, são cerca de 300 mil pessoas com alteração genética. A escolha do dia 21 de março como Dia Internacional da Síndrome de Down tem uma razão. É que as pessoas com a síndrome têm 3, ao invés de 2, cromossomos no par 21. A data está no calendário oficial da Organização das Nações Unidas e é comemorada no centro 193 países da ONU. A ideia é combater o preconceito e chamar a atenção para a importância de incluir essas pessoas na sociedade. O senador Romário, presidente da Comissão de Assuntos Sociais e que tem uma filha com síndrome de Down, acha que já avançamos, mas é preciso mais. Temos hoje uma consciência muito diferente de alguns anos passados. Hoje as pessoas já entendem e já veem as pessoas com deficiência e as pessoas com síndrome de Down de uma outra forma. Essa é uma causa que se tornou uma causa, eu posso afirmar aqui, de mais da maioria dos parlamentares que hoje estão aqui nesse Congresso. E esse abraço a essa causa fez com que muitas coisas relacionados a esse segmento, mudassem e mudassem para melhor. O presidente do STF, ministro Dias Toffoli, que participou do evento, se emocionou ao falar do irmão, que tem síndrome de Down. Aprendi com a minha mãe, que já é falecida, o meu pai também, que ele... prova da existência de Deus. A lição de Luana para quem, como ela, nasceu com aquele cromossomo a mais é simples. Os pais dessas crianças que têm síndrome de Down, eles precisam dialogar com o filho ou filha. Precisa ter amor aos filhos. Sem amor, não tem como.